Pessoal, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra trazer uma resenha de um produtinho de cabelo que eu tô usando, que é uma máscara de hidratação. E pelo que eu tenho visto aí no canal, vocês gostam bastante, gera bastante comentário, visualização, quando eu trago um produtinho de cabelo, porque muitas vezes vocês não encontram resenha. Então, estou aqui pra trazer novidades do que eu tô usando no meu cabelo. Vou resenhar essa máscara aqui da marca Lissé. Máscara Intensive para o liso intensivo com manteiga de karité e nanoqueratina para proteção, maciez e brilho com filtro solar. Bom, essa máscara tem 500 gramas. Eu já tenho usado ela há uns 3 meses no meu cabelo. Tem foto do antes e depois, preço, onde encontrar tudo lá no blog. Então toda vez que eu faço resenha, eu deixo um link aqui embaixo com foto de pertinho, com todas as informações para o vídeo não ficar muito cansativo. Então vocês cliquem lá que tem, não precisa ficar perguntando nos comentários que todo vídeo de resenha tem o link embaixo. É uma embalagem normal, tá? E com rosquear, de rosquear. O cheiro, maravilhoso. É um cheiro de perfume infantil, tipo, sabe quando você dá banho bebê? Tipo Johnson's, assim, de algodão. Ele é bem levezinho, mas esse cheiro, ele não permanece após a lavagem. Então é só mesmo na hora que você tá lavando que você sente. É uma máscara bem concentrada, tá bem lá no final, né? Ó, então eu uso toda vez que eu lavo, eu passo um shampoo e eu passo a máscara, eu não uso tanto condicionador. Às vezes eu complemento condicionador, mas eu uso apenas ela que já funciona pra mim. Bom, o que que ela fala aqui, pra que que serve? É pra cabelos quimicamente tratados, então eu tenho luzes, meu cabelo tá bem danificado porque eu uso Babyliss, eu faço bastante penteado no meu cabelo, então às vezes ele fica danificado. E por causa da descoloração ele também ajuda, ele fica quebradiço, então eu uso bastante produto assim. O que eu achei? Eu acho que essa máscara, ela ajuda a hidratar, depois que você lava, escova ou seca o cabelo, eu não escovo o cabelo, eu só seco o secador. Então você vê que o aspecto do cabelo tá melhor, tá um cabelo mais hidratado, isso é visível. Pra mim, essa máscara não é emoliente, é do tipo assim, quando eu passo ela desembaraça o meu cabelo inteiro, daquele bem, sabe, desembaraçante. O meu não é assim, essa máscara não é assim. Então no meu cabelo ela serve mais para hidratar, ela confere um brilho, mas nada assim, uau, assim, aspecto oleoso, um brilho natural dos cabelos. Quando você tira a foto, ele fica bem brilhoso, como vocês vão ver no antes e depois. E eu gosto bastante, eu gostei bastante dessa máscara. Eu só não acho que esse efeito liso é super liso, eu acho que deve funcionar pra quem tem um cabelo com coloração, assim, passa alguma tinta. O meu que é descolorido, qualquer umidade ele já dá um frizinho, eu não acho que ele realmente, tipo, deixa muito, muito liso. Então, eu acho que ela é mais para hidratar o cabelo. Essa máscara vocês podem encontrar na loja Cabeleza, o site é www.cabeleza.com.br, vou deixar aqui na tela pra vocês. E lá vai ter no blog, como eu falei, tem preço certinho pra não ficar muito cansativo esse vídeo. Mas, resumindo, é isso. Ela rende muito. Faz 3 meses que eu tô usando e olha onde ela tá ainda. Conseguem ver? Então eu vou usar bastante. Eu já usei por um período pra poder explicar pra vocês. Não adianta usar um dia e vir falar, porque tem que testar bastante a longo prazo. Então é isso. Essas são minhas opiniões sobre essa máscara. Dúvidas e tudo mais, deixem aqui nos comentários ou lá no blog. Se vocês ainda não acompanham, não me acompanham nas redes sociais, vou deixar aqui pra vocês. Tem bastante redes sociais aí. E espero que vocês gostem, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.